Capítulo 16. Jesus mostra zelo pela adoração verdadeira. João 2, 12 a 22. Resumo do capítulo. Jesus purifica o templo. Depois do casamento em Caná, Jesus viaja até Cafarnaum. Sua mãe e seus meios-irmãos, Tiago, José, Simão e Judas, viajam com ele. Mas por que Jesus vai para Cafarnaum? É evidente que essa cidade é maior do que Nazaré e Caná, além de estar mais bem localizada do que elas. Além disso, muitos dos novos discípulos de Jesus moram em Cafarnaum ou perto dali. Assim, Jesus pode instruí-los na terra natal deles. Durante o tempo em que fica em Cafarnaum, Jesus também realiza obras maravilhosas e muitas pessoas da cidade e da região ficam sabendo disso. Mas Jesus e seus seguidores, que são judeus devotos, logo precisam viajar até Jerusalém para celebrar a Páscoa de 30 era comum. Enquanto estão no templo em Jerusalém, os discípulos notam algo impressionante sobre Jesus, algo que nunca viram antes. A lei de Deus exige que os israelitas façam sacrifícios de animais no templo, e os visitantes precisam de alimentos durante o tempo em que ficam na cidade. Assim, a lei permite que os que viajam de longe até Jerusalém tragam dinheiro para comprar bois, ovelhas, cabras e outras coisas a fim de usar enquanto ficam na cidade. Deuteronômio 14, 24 a 26. Por isso, os comerciantes em Jerusalém vendem animais e aves em um dos pátios do templo. E alguns exploram o povo por cobrar preços muito altos. Muito indignado, Jesus espalha as moedas dos cambistas, vira suas mesas e expulsa os vendedores. Então ele diz: "Tirem estas coisas daqui. Parem de fazer da casa do meu pai uma casa de comércio." João 2,16. Ao verem isso, os discípulos de Jesus se lembram da profecia a respeito do Filho de Deus: "O zelo pela tua casa me consumirá." Mas os judeus perguntam: "Que sinal você pode nos mostrar como prova de que tem autoridade para fazer essas coisas?" Jesus responde: "Derrubem este templo, e em 3 dias eu o levantarei." João 2,17 a 19 e Salmo 69, 9. Os judeus acham que Jesus está falando do templo literal, por isso dizem: "Este templo foi construído em 46 anos, e você o levantará em 3 dias? João 2,20. No entanto, Jesus se refere ao seu corpo como se fosse um templo. 3 anos depois, seus discípulos se lembram dessas palavras quando ele é ressuscitado. Perguntas de recapitulação. Após o casamento em Caná, para onde Jesus viaja? Por que Jesus fica indignado com o que vê no templo e o que ele faz? A que Jesus se refere com este templo e o que isso quer dizer? Obrigado por assistir aos nossos vídeos aqui no canal. Gostaria de convidá-los a se juntarem a nós em nossos novos canais, Mais da Bíblia Hoje Kids e Vamos Jogar Família Gincanas Bíblicas. No Mais da Bíblia Hoje Kids você encontrará uma variedade de conteúdo divertido e educativo para crianças, que ajudará a fortalecer sua fé e conhecimento da Bíblia. E em Vamos Jogar Família você poderá desfrutar de jogos interativos e desafiadores, gincanas bíblicas, que envolvem toda a família em momentos de aprendizado e diversão. Não perca a oportunidade de se juntar a nós em nossos novos canais e continuar aprendendo e crescendo em sua jornada espiritual. Inscreva-se agora e não se esqueça de compartilhar com seus amigos e familiares. Obrigado novamente por apoiar nosso canal e esperamos vê-lo em breve.